Olá, bom dia, porque aqui ainda tá super cedo, ainda tô assim tentando acordar aos poucos. Fui dormir tarde ontem vendo o BBB e aí eu tô o quê? Morrendo de sono hoje. Hoje eu vim aqui compartilhar com vocês um vlog do meu final de semana. Vocês estão curtindo muito vlog, eu tô amando fazer vlog, que eu amo também. Então eu vim aqui compartilhar com vocês aí o meu final de semana na quarentena, final de semana dentro de casa. E eu tô aqui com essa cara de sono, com essa voz de sono, tentando me segurar e ficar acordada, porque eu tenho aula de inglês agora. Então são 7h30. Normalmente eu tenho aula de inglês, só que eu saio e tal e vou pra aula de inglês na rua. Mas como a gente tá de quarentena, em casa e tal, tudo isso acontecendo, eu tô tendo aula online. Então assim, eu quero dormir. Mas estou animada começando esse vlog, então bora começar que eu vou mostrar e vou compartilhar com vocês todo o meu final de semana. Agora é minha aula do inglês de 8 às 11 da manhã. Tô com essa cara aqui de sono, não passei maquiagem, ia passar, mas eu tô com um terçol aqui no olho. Enfim, desabafos à parte. Acabei agora minha aula de inglês e eu não sei exatamente o que eu vou fazer. Tem tanta coisa pra fazer, tanto até o cachorro latindo. Tem tanta coisa que eu quero fazer, tanta coisa que eu preciso fazer nessa quarentena que assim, eu nem sei. Tem muita gente falando que, ai, tem tédio e tal. Gente, a quantidade de coisas que eu quero fazer, que eu preciso fazer, triplicou, assim, pra tipo, sei lá, muito. Eu acho que triplicou muito mais também porque tinham várias matérias que eu ia ter prova, né? E aí tem várias matérias que eu vou ter trabalho, porque eu tô tendo matéria online, faculdade online. E esse semestre eu já tô fazendo TCC1, não sei se eu falei isso pra vocês, mas se tudo der certo esse ano eu termino a faculdade, então eu preciso acabar de finalizar ali a primeira parte do meu TCC. E eu preciso entregar isso até segunda-feira. Hoje é sábado, então eu tenho que ver se tá tudo certo, porque eu já escrevi, mas eu preciso reescrever uma partezinha lá que não tava legal e vou acabar. E é isso, e entregar até segunda-feira. Mas enfim, quero fazer minhas unhas. Eu tô saindo de casa? Não tô, mas eu posso fazer as unhas, não posso? Posso. E eu vou decidindo, vou compartilhando com vocês. Mas me conta aí se a sua quarentena tá mais relax ou se você tá mais louco, atarefado, fazendo mil coisas ao mesmo tempo e cheio de to-dos pra fazer na lista de to-dos. Tava aqui estudando pra inglês, tentando estudar várias coisas, tipo vocabulário. É uma das coisas mais difíceis pra mim da vida, tipo, lembrar de tudo de vocabulário. Aí eu assisti um vídeo da Jugos. E eu também tava organizando aqui. Nossa, tá cheio de coisa. Tem um Babyliss ali largado. E eu tava organizando aqui todas as coisas que eu quero fazer, os vídeos que eu quero postar. E aqui são as coisas que eu quero fazer na quarentena. Mostrei pra vocês essa listinha que eu comprei no outro vlog. Eu tenho usado muito ela. E aqui eu fiz uma listinha da minha P1. Todas as coisas que eu preciso entregar pra cada matéria. E aí eu vou dando um checkzinho. Tipo, eu quero fazer o TCC nesse final de semana. Então eu pretendo que isso aqui já esteja completo. E isso aqui também eu vou tentar fazer ainda. Mas eu tô amando esse negocinho. Depois eu quero gravar pra vocês e mostrar como eu tenho me organizado, porque eu também tenho usado um programa no computador, enfim, várias coisas bem legais pra ajudar a programar. Acabei de tirar cochilo da tarde, soninho da tarde. Agora eu e minha irmã, a gente vai lá no mercado. A gente tem duas finais de semana no mercado. Nós somos as mais novas em casa, por isso que a gente resolveu fazer isso, pra evitar que meus pais vão pro mercado e se exponham e tudo, enfim, tem todo o percurso. Enfim, a gente tá levando álcool gel e aí a gente leva uma luva. Uma mão a gente coloca na luva e outra mão a gente deixa pra mexer em celular, no cartão e tal. Agora, por exemplo, a gente tava olhando no Google, na parte que tem, você joga o nome do estabelecimento que você quer e você consegue ver os picos de horário. Então, assim, de manhã, hoje a gente tem que ir muito cedinho pra tá vazio, ou agora depois do almoço, que segundo o Google pode ser que esteja mais vazio. Vou levar meu celular, não vou levar a câmera, então vai ficar super diferente a qualidade. E bora! Chegamos do mercado, estou aqui com o meu look pronto para fazer pastel, que é isso que a gente vai fazer hoje, eu vou mostrar para vocês. A gente foi agora no mercado e comprou vários sabores assim diferentes, não diferentes, mas de queijo para fazer, e a gente quer fazer pastel de Nutella também, que é a coisa mais gostosa do mundo, então concordem comigo. Façam pastel na Nutella, de Nutella, na Nutella, na Nutella também pode. A gente vai fazer pastel, né?
praia agora. A gente já tinha feito antes. E fica super gostoso e menos gorduroso. Aí ali a gente já fez alguns queijos. Só que eu comprei gorgonzola pra fazer também. E a Mayara tá aqui, ó, partindo o brie. Mayara tá ali atrás fazendo, a gente vai fazer agora de Nutella. Tô aqui, porque tá com muito barulho na tua casa hoje. Porque a gente tá lavando roupa, que a gente chegou da rua, tá com um jornal aqui passando, então tô andando mostrar pra vocês. Acabei de acordar, tô aqui jogada no sofá, assistindo um pouco de televisão. Tá gravando? Tô. Enfim, tô aqui, não sei o que eu vou fazer da vida, mas tem muita coisa pra fazer, pra resolver. Tô aqui com meu cafezinho e bora. Já um pouco mais acordada, resolvi fazer panqueca de café da manhã nesse domingo. A gente quase nunca faz, mas quem acompanha aí os vlogs de viagem sabe que eu amo comer panqueca. Sério, eu amo comer panqueca. E todas as vezes que eu viajo eu como panqueca lá fora. Mas aqui em casa a gente quase nunca faz. Então vou tentar fazer uma panqueca. A Mayara tá aqui, vai me ajudar. E a gente vai fazer panqueca de Nutella, porque a gente abriu Nutella ontem pra fazer pastel. Então a gente vai fazer panquecas hoje com Nutella, que é a coisa que eu mais amo. Tá muito bonito. Ficando mais pra fora do que pra dentro. Milena! É o saco! Sério, vocês não têm noção de como isso tá gostoso. Olha como isso tá fofinho, gente. Sério. Melhor café da manhã da vida. Prioridades da quarentena. Ontem a gente foi no mercado, né, que eu mostrei pra vocês. E aí tem uma farmácia do lado do mercado. E aí a gente passou lá pra comprar essa máscara da Garnier que tá todo mundo falando. Essa aqui é de efeito mate uniformizante. Aí se eu gostar bastante eu mostro em vídeos e tal. Eu comprei só uma, se eu gostar depois eu compro mais. Domingo é sempre assim, né, gente? Coisa pra comer, agora a gente daqui a pouco acabou de comer panqueca, mas vai fazer o almoço. Fazer um skincarezinho básico. Coisas pra tornar o domingo melhor, pra tornar o domingo mais leve, mais divertido. E fazer alguns trabalhos da faculdade. Eu tô aqui, ó, fazendo algumas coisas. Essa câmera não tá focando direito, mas tá aqui, fica todo o meu estudo aqui. E eu vou pausa para agora fazer um skincare. É isso. I wanna move to England, where people love their tea. So much they made a spot. Bem bonita, bem linda nesse vlog, gente. É isso. Tragédia de quarentena. O pó todo, meu iluminador todo da Bruna Tavares quebrou, caiu.
Não sei vocês, mas acho que vocês já conseguiram perceber nessa quarentena que a coisa que eu mais tô fazendo na vida é comida e comer, né? Pelo menos nos finais de semana é a única coisa que eu tenho pra fazer, assim. Na verdade, tem muita coisa pra fazer. Deveria estar fazendo o quê? Trabalho, TCC, todas essas coisas. Mas enfim, não tô conseguindo. Tô aqui no quarto da minha irmã, como vocês já perceberam, porque tá o quê? Felipe jogando videogame lá no meu quarto. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ele baixou The Sims pra mim, então assim, ele joga lá o jogo dele. Daqui a pouco eu vou lá jogar The Sims, um pouco. Almoço do dia, pra comprovar que eu estou super culinária, fiz esse filé mignon com molho de gorgonzola. Gente, essa descrição do vídeo vai estar cheio de receitas. Batata no forno e arroz. Ele vai morrer, Felipe! Eu tô matando meu boneco do The Sims! Vai vir o boneco da morte. Espera. Vai vir. Ali. Eu matei meu The Sims. Não, mas deixa ele morrer. Deixa ele morrer? Tô revoltada. Minha casa tá pegando fogo. Perdi meu marido, tô grávida. E eu não posso fazer nada. Tá me chamando pra ir pro trabalho. A gente não tem telefone, Felipe. A gente tinha que ter telefone. Tem telefone aqui, ó. Mas não tá indisponível o telefone. E agora? Será que perdeu o jogo? É, bem que... Ela não para de gritar. Passa o tempo. Como é que... Vim aqui me despedir de vocês, agradecer aí a companhia de quem tá aqui me assistindo no canal, comentando, curtindo, interagindo comigo. É muito bom, é muito importante pra mim. Sim, quero saber aí de vocês também o que vocês estão fazendo nos finais de semana. Normalmente nos finais de semana da minha vida, assim, normal, minha rotina é completamente diferente. Eu já gravei vários vídeos aqui pra vocês, saio muito, como muito fora, mas tô descobrindo coisas muito legais também dentro de casa, receitinhas muito legais, coisas muito legais pra fazer. E é um momento que a gente tá muito mais próximo, né? Muito engraçado isso. Enfim, é um momento que eu acho que é muito pra gente refletir também de todas as coisas que estão acontecendo no mundo. Então, me conta aí como tá sendo o seu final de semana aqui embaixo nos comentários, que eu quero saber. E muito obrigada por ter compartilhado esse tempinho aqui comigo. Eu tô amando compartilhar muito mais com vocês aqui. Quero saber se vocês estão gostando também. Então deixa aqui embaixo, deixa o seu like, comenta. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!